teremos um relato impressionante, aonde o nosso escritor teve uma experiência inusitada com um lobisomem extremamente atrevido. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pelo meu inscrito Fernando Bastos. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 1993, no interior de São Paulo. Eu, nessa época do relato, trabalhava e morava em um orfanato. E ali nesse orfanato, eu tive muitas experiências paranormais. Mas uma em especial, GRP, eu jamais vou esquecer. Esse orfanato fica em uma área rural. Eu, como eu disse, morava e trabalhava nele e era uma espécie de faz-tudo, conhecido carinhosamente pelas crianças como Tio Nando. Eu hoje não trabalho mais nesse orfanato, mas eu vou pedir a você sigilo absoluto, pois eu sei que esse lobisomem ainda está vivo e, assim como eu, ele mora nas proximidades do orfanato. Não vou arriscar fazer a exposição de nomes, não só por questão de segurança com relação à fera, mas também porque eu não quero expor o orfanato, que tem somente pessoas boas. Ali ninguém judia de crianças, não. Muito pelo contrário, são muito bem tratadas. E a diretora desse orfanato é um ser de luz que, sempre que as crianças completavam a maioridade e não eram adotadas, ela fazia das tripas aos corações para que essas crianças fossem encaminhadas para o mercado de trabalho e tivessem uma condição de vida muito boa quando tivessem que deixar o orfanato. Ela realmente era uma mãe para eles. Eu sou a prova viva disso. Mas a diretora não acreditava na existência da fera, GRP. E quando esse assunto era comentado, ela repreendia quem comentava, dizendo que não era para ficar falando sobre lendas. Lobisomens, para ela, não existiam. Não sei se a diretora falava isso pelo bem de todos, para que as outras pessoas fora do orfanato não achassem que o povo do orfanato era louco, ou era porque ela não acreditava mesmo. Já que ela chegava cedo no orfanato e saía por volta de 7 horas da noite. E os avistamentos da fera geralmente aconteciam nas madrugadas. Toda vez que eu ouvia barulhos estranhos, eu saía para fora armado, mas eu nunca via nada. Só que no dia seguinte apareciam animais mortos, fezes enormes e fétidas eram achadas no pasto, e todos se perguntavam que bicho seria esse que fazia essa arruaça. Para a diretora do orfanato era apenas um cachorro do mato, mas para mim, que fui criado na roça, era coisa do peludão, sim, GRP. Uma certa noite, que estava caindo uma tempestade, eu tive que ir até o galpão dos animais. Veja bem, GRP, quando era tempo de frio, tinha uma área grande onde os animais eram colocados dentro. Ali existiam várias repartições para que eles pudessem ficar separados, porém quentinhos. Nessa época, o trabalho era redobrado para mim, já que o orfanato está nas proximidades de uma cidade do interior de São Paulo que, quando faz frio, congela até a alma. Eu era o responsável por cuidar de tudo isso. E como eu disse a vocês, estava chovendo muito e uma porca estava para dar cria. Eu resolvi ir lá ver como estava a porca e esperar ela parir os porquinhos. Então eu deitei no feno, perto da porta da entrada. Aí eu fiquei lá a esperar. Isso era por volta de umas 7 horas da noite. A diretora tinha acabado de ir embora. Todos já tinham jantado e estavam se preparando para ir para a cama. Ali, as pessoas dormiam cedo e acordavam mais cedo ainda. Gente, do nada eu comecei a ouvir um murmurinho do lado de fora do galpão. Eu fui até próximo da parede do galpão, na área onde estava a porca que ia parir. Ali não tinha muros de arrepê, mas tinha uma cerca. E como as paredes do galpão eram de madeira, sempre tinha fendas que dava para olhar o outro lado. Eu espiei ali e vi que tinha alguém ali.
E essa pessoa estava conversando sozinha. E a pessoa dizia: "Ai, que delícia! Olha o tamanho dessa porcona! Vai parir hoje, tô sentindo, e vai ser muitos filhotes. Eu quero comer todos! Que delícia, porquinha linda! Me espera que eu vou lá me transformar e logo eu volto. Não sai daí, hein?" Nesse momento, um relâmpago iluminou o lugar e eu vi claramente quem estava ali. Já era seu Carlos, um vizinho que morava nas proximidades do orfanato. Todo cheio de lama, com um olhar estranho, um olhar maquiavélico. Seu Carlos, após dizer isso, saiu correndo feito louco, mas correu tão rápido, GRP, que eu mal pude ver ele correndo, pulando a cerca e sumindo no meio do matagal. Meu coração quase parou. Eu pensei comigo: será que esse seu Carlos é a pessoa que vira bicho? Meu Deus do céu! Na hora eu saí do galpão e fui até o orfanato, peguei minha arma. Eu não vou negar que eu pensei sim em desistir e ficar lá dentro do orfanato e não retornar ao galpão. Eu pensei sim, mas depois de RP, eu comecei a matutar umas coisas. Eu refleti, GRP, e percebi que não ia adiantar fugir, já que primeiro ia ser os porquinhos, depois a porca, depois os outros animais. E depois, com certeza, seriam as crianças e até mesmo eu. Afinal, eu sabia que esses lobisomens são umas pragas insaciáveis. Tomei coragem, depois que eu peguei a arma, me enfiei no galpão. Fechei a porta do galpão, eu sempre fechava e eu queria ver por onde que o desgraçado do bicho ia entrar. Comecei a rezar, pedindo a Deus força e coragem. Por volta das 11 horas, a porca pariu os porquinhos. Foi tudo bem, graças a Deus. Eu não fui embora, não. Fiquei lá em alerta. Uma chuva que Deus mandava, um frio dos infernos. E por volta de 1 hora da manhã, escutei um uivo pavoroso que me gelou por inteiro. Espiei novamente pelas frestas da parede de madeira do galpão. E algo estava se aproximando, mas eu não conseguia ver o que era aquilo porque estava muito escuro. Um novo relâmpago surgiu. E aí sim, GRP, finalmente eu vi o ser que estava se aproximando. Aquilo estava rente à cerca. Era enorme, tinha pelos marrons, olhos amarelos, a face era uma mistura da moléstia com a desgraça. Uma mutação. Tinha nos olhos a feição humana, mas de resto era um cachorro. Os dentes não cabiam na boca. Aquilo num salto pulou a cerca e foi caminhando na direção do galpão. Eu, chocado, fiquei a observar o que aquilo ia fazer. O desgraçado deu a volta, tentou abrir a porta do galpão, GRP, mas a porta estava fechada. E vendo que ele não conseguiu abrir, ele voltou para a parte traseira do galpão. A porca estava nervosa, como se estivesse a pressentir o perigo. O bicho começou a fazer um barulho perto do galpão. E eu fiquei a pensar: mas que diabos essa coisa está fazendo? Após alguns minutos, percebi que o bicho estava cavando a terra para poder se enfiar pelo buraco da terra e entrar finalmente no galpão. Eu fiquei impressionado, porque aquilo era muito inteligente e estava determinado a entrar. Esperei ele cavar, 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 até que ele fez um buraco e colocou metade do corpo para dentro do galpão. Foi aí que eu atirei, GRP. Tentei acertar a cabeça do bicho, mas estava tudo escuro. E eu não tive a certeza se eu tinha conseguido acertar a cabeça dele ou não. Eu tinha certeza que eu tinha acertado ele, porque eu ouvi o bicho urrar de dor. E em seguida foi dando ré para sair fora do buraco. Depois, logo eu ouvi ele correndo, matagal afora. Eu fiquei estático. Como assim, GRP? Um bicho desse calibre pode existir? Depois do susto, um ódio mortal tomou conta de mim, GRP, um dia antes. E até comentei com ele o que estava acontecendo no orfanato e que eu achava que era um lobisomem que estava atacando.
Ele riu da minha cara e disse para mim: lobisomens não existem, rapaz. Eu sou velha, nunca vi um bicho assim. Pare de frescura de ficar inventando coisa. Inventando coisa, JRP, velho desgraçado. Ha! Mas eu tinha cercado o bicho e eu ia descobrir se esse bicho era mesmo o seu Carlos ou não. Se o seu Carlos aparecesse morto ou ferido, eu teria minha confirmação final. Passados-se 3 dias, eu fui até a cidade para levar a cozinheira do orfanato para fazer compras. E lá encontrei seu Carlos com o braço enfaixado. Quando o seu Carlos me viu, ele vazou a passos rápidos, virou um fubá e depois ficou sumido por um longo tempo. Eu sei que ele ainda está vivo e morando nas redondezas, XRP, mas não sei aonde fica a casa dele. Nunca mais, depois desse dia, eu vi ele na forma humana e na forma de fera, graças a Deus. É, JRP, não é fácil. Estamos cercados por canídeos, cara de pau, dissimulados, que não tem limite para suas maldades. O seu Carlos tinha noção do que ele fazia assim na forma de fera, porque se ele não tivesse noção, ele não tinha fugido de mim. Eu não contei para todas as pessoas que eu conhecia que o seu Carlos virava bicho, porque para as poucas pessoas que eu contei, JRP, a grande maioria não acreditou em mim. Debochou, riu da minha cara e disse que eu estava louco. O ser humano é cego ou finge ser cego, sei lá. Mas uma coisa eu garanto a vocês, JRP. Se um dia eu tornar a ver o seu Carlos na forma de fera, eu imploro para ser um dia que eu possa enxergar bem a cabeça dele. Para que assim não tenha perigo de eu errar o tiro. Canídeos ruins têm que morrer. Agradeço a você por narrar meu relato, por ter me dado total atenção. A você, o meu muitíssimo obrigado. Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas maravilhosos. Fiquem com Deus. Fernando Bastos. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração. Nosso novo quadro, A Idiotice Humana Não Tem Limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um resto de trava-beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história!